chegamos na praia, na praça Centenário aí. Já passei por aqui algumas vezes. Daqui já ir para o litoral, as orlas. Essa praça aqui ficou top de linha. Da antiga rodoviária, vamos descendo ela, vento contra, mas a câmera hoje está com aquela capinha de proteção. Estão fazendo esses testes também para ver como é que ela se comporta no vento. Legal? E esse barulho, tá barulhozinho feio. Ensaiamos, oh de Deus, faz parte. Rapaz, não escolhendo o vídeo não, minha amiga. A borrachinha do freio fica pegando no disco. Aí fica esse barulhozinho irritante. Daqui até lá, rique, um caramba, meu amigo. Eu pego assim. Eu já saí lá no Jaraguá, né? Coisa boa. Estamos chegando agora na Ponta Verde. Acabamos de passar para Jussara. Uma área muito movimentada também dos turistas, pessoas que gostam. Essa é uma das praias mais movimentadas de Maceió. Eita! Olha as praias de Maceió e Ponta Verde. Que vamos.
Olha essa visão aí, ó. A praia bem rentinha aí. A areia, né? E a orla aí. É como eu digo, você deve ir para outro país não, para ver belezas e nem essas não, tão naturais de Maceió. Nos entrega. Vida demais. Vários pontos de Maceió lindos. E a praia, com certeza, é a principal. Lagoa da Anta, que é a praia da Jatiuca. Vamos agora para o Cruz das Almas, muito conhecida também. Essa Cruz das Almas aí, ó. Essa aqui tem onda. Para quem gosta de surf. Para os surfistas. Até o água de boa. Tá baixando. Uhul! Essa é a imagem aí pra você, ó, que tá assistindo. Fica por sua conta. Dá like, comenta aí, compartilha. Voltando para casa já. Estamos aqui na entrada do Atacadão, para onde eu moro, né? Vamos que vamos. Estamos chegando lá. Depois do dia de pedal, estamos aí, voltando para casa. O legal de pedalar sozinho é que você pega o caminho que você quiser, anda na velocidade que você desejar. Se quiser, você se esforça. Se você quiser, vai na manha. É o ideal, é o legal mesmo. Andar em grupo é massa.
todo jeito andar de bicicleta é top de linha. Só o que não presta é ficar sem andar de bicicleta. Aí você pedalando, se você vai fazer 10 km, 20 km, 100 km, mais fácil. Não deixa de fazer não o teu pedal. Porque pedalar é vida. Aquela gordurinha que a gente acumula durante o dia, durante a semana, a gente perde aqui. Para não ter nenhum problema de saúde. Caminho para casa, não tão cansado, porque agora estou fazendo uma alimentação melhor. E também não me esforcei tanto, né? Como subir ladeiras. Hoje foi um caminho mais reto, né? Mais plano. Legal. Agora também perde mais gordura, movimento mais lento, a gente vai perdendo mais gordura. E assim vai ficando mais disposto, né? Para mais treinos, para lugares mais longe. É isso aí. E estamos finalizando o nosso canal, nosso vídeo de hoje. Peço que vocês dêem o like, comenta aí, compartilha para quem gosta de bike. Um abraço, meus amigos. Fui! Até a próxima! Dá o like, comenta e compartilha!